Boa tarde para todo mundo. Hoje temos a palestra convidada da professora Caroline Scarton, que está aqui com a gente. A professora Caroline está nos visitando nesse mês de janeiro, aqui no ICBC da USP, por um convite do professor Diego Furtado Silva, do Laboratório de Inteligência Computacional, e ela gentilmente aceitou ministrar uma palestra para a gente sobre os últimos trabalhos dela, que além de ser promovida pelo Laboratório de Inteligência Computacional, também é promovida pelo NIUC e pelo Centro de IA da USP. Vou contar brevemente o histórico da Carolina para vocês. Vocês vão ver que é uma pessoa que tem um trajeto longo na área, já estudou muita coisa interessante, então acho que vai ter coisa muito legal para contar para a gente. Muito bem, a professora Carolina é professora do Departamento de Ciência de Computação da Universidade de Sheffield, no Reino Unido. Ela é da área de processamento de linguagem natural e tem interesse de pesquisa em análise de desinformação online, tradução automática, simplificação de texto, avaliação em TLL e aplicações multilínguas e multimodais. Sobre a formação da Carolina. Ela é formada no BCC, aqui do ICMC, então ela é filha da casa aqui da USP, e desenvolveu um trabalho de TCC intitulado Avaliação da Inteligibilidade de Textos em Português, uma aplicação na área de simplificação de textos para o público infantil. Então, vou dedurar os tópicos de trabalho dela, só para vocês verem como ela trabalhou com coisas bem variadas, tá? O mestrado ela fez aqui no ICMC também, no NIUC, sob orientação da professora Sandra Luizio, com um trabalho intitulado VerbNet-BR, Construção Semiautomática de um Léxico Verbal Online e Independente de Domínio para o Português no Brasil. Ela fez o doutorado dela em Ciência da Computação na Universidade de Sheffield, concluído em 2017, com um trabalho intitulado, tradução minha, Estimando a Confiança e a Qualidade das Abordagens de Tradução Baseadas em Portos. Então, vocês podem ver que ela tem um espectro grande de atuação. Hoje ela trabalha nesse tópico de desinformação. Ela tem muita coisa legal para contar para a gente. Desde o seu doutorado, até antes do seu mestrado, a Carol tem sido uma colaboradora frequente do NIL, do ABIC, dos grupos aqui de IA, do ICMC e da UFSCar. Então, é um prazer recebê-la, Carol. Muito obrigado por topar dar esse seminário para a gente. Acho que vai ser muito legal. Fique à vontade. Obrigada. Somos todos ouvidos. Obrigada. Bom, gente, obrigada, Thiago. Deixa eu só fazer o... Muito bom. Obrigada, Paulinho. Gente, é um prazer. É muito bom voltar para casa. Parece que estamos voltando para casa. Eu até comentei com o Thiago. Assim, parece tudo familiar e tudo diferente ao mesmo tempo, né? Tanto aquele sentimento de nostalgia, mas aquele sentimento gostoso de ver coisa nova acontecendo, de ver os projetos novos, de conversar com os alunos. Então, eu já conversei com o pessoal do NIL, já conversei com o pessoal do DC, do DL, do LABIC hoje, né? Então, assim, tá sendo fantástico. Então, muito obrigada por me receber. E obrigada por me escutar, né? Porque eu gosto de falar. Então, vamos ao que interessa, vamos à palestra, né? Você não consegue. Você ficou? Foi o Paulinho ir embora. Foi. Acontece, gente. A gente continua sem. Pode pôr ele aí, já. Eu vou mudar. Bom, o Thiago já falou dessa parte, né, da minha vida, né? Eu fiz só da casa, me sinto em casa quando venho pra cá. Fiz o doutorado lá em Sheffield também. Com a pessoa que era da casa, que era uma espécie também, que eu vim aqui. E continuei, né? Mesmo que fui, fiquei. Então, fiquei já fazem 10 anos que eu estou lá em Sheffield. Depois que eu fiz dois postdocs, um em simplificação e um na área de desinformação já, eu virei uma academic fellow, depois já virei lecturer, senior lecturer na universidade. Hoje, então, estou com esse título de senior lecturer. E tenho vários projetos legais na área, a maioria deles são nessa área de desinformação. Esse projeto novo que chama Exu está começando agora, que é na área de desinformação, mas tentando olhar para essa parte mais, para os aspectos mais multilinguais da desinformação, né? Então, quando narrativas acontecem em vários países, como que elas pulam de um país para outro, como que elas viajam, né? Tentando entender também esse lado. Então, hoje,
especificamente para falar desse projeto que chama Vigilant, que é um projeto também que eu participo dele desde a concepção, eu ajudei a escrever para ser mandado para a União Europeia, um projeto grande que a gente tem, vou falar um pouquinho dele, e trata dessa questão de desinformação da área de segurança, segurança pública, que é uma área que eu achei fantástica também. Bom, para quem não é familiar com a área, né, quando a gente fala em disinformation, né, desinformação, não sei se eu estou traduzindo o termo corretamente, se desinformação existe, né? Então, pelo menos as pessoas tentam definir o que é desinformação. Então, existe esse conceito, pelo menos no inglês, de misinformation, que é quando aparece um rumor, né, aparece uma narrativa online, as pessoas geralmente começam a falar alguma coisa que elas não têm certeza. Se não necessariamente tem uma intenção. Tem o outro lado, que é o malinformation, que é quando a coisa é fabricada mesmo, tem um motivo, né? Tem alguém por trás querendo causar um determinado dano. E tem a coisa do meio, que é a desinformação, né? Então, assim, a gente não sabe se é, mas pode ser usado para, então fica ali. É difícil de definir, é muito raro a gente conseguir definir intenção, a não ser que seja uma coisa bem explícita, eu vou comentar alguns casos. E é muito difícil distinguir entre eles. Por que eu coloquei essa definição? Porque eu vou usar o termo desinformação aqui. Mas quando eu falar desinformação, está mais nessa área da malinformation, mas como é difícil definir, eu vou usar desinformação, tá? Então é isso. Eu acho que a primeira mensagem da minha palestra é: a gente não consegue nem definir o que a gente quer trabalhar. Então já temos um problema. E aí começa, quando a gente pensa em desinformação, a gente pensa nas fake news, né? Todo mundo conhece. A gente tem que citar um pouquinho o que está sendo compartilhado, né, na rede. Então, por exemplo, o primeiro caso aqui foi que começou um boato, né, na Inglaterra, que o pessoal já estava falando de 5G, coronavírus, e era planejado porque já tinha até na nota de 20 libras. Um símbolo do Covid com uma torre de 5G. E tinha esse vídeo, ficou famoso, então, assim, é uma coisa meio, né, mais engraçada, né, do que problemática. Tem o caso do meio, que é um caso mais de propaganda, né, que é relacionado ao Putin, e que ele está, né, pensando em alguma coisa que, na verdade, não aconteceu. E tem o último caso, que é um caso interessante, né, não muito engraçado, mas um pouquinho, que essa pessoa, esse Sam Hyde, que eu acho que ele é um comediante nos Estados Unidos, alguma coisa assim, e toda vez que tem algum desses eventos, né, pessoas atirando em escolas, pessoas atirando em algum lugar, aparece um boato que ele é atirador. Ele já é atirador de quase todos os eventos, e sempre tem, então a gente já sabe que isso é repetitivo. E outros... algumas das informações que são um pouco mais... só para tentar direcionar as pessoas para um lado, para pensar errado, vamos dizer assim. Então, por exemplo, o ônibus do Brexit é um grande exemplo disso, né? Que falava que esse dinheiro que a gente manda para... Esse parou de funcionar. Parou de funcionar total. Mas não tem problema. A gente faz... Mas então, o ônibus do Brexit é interessante porque falava sobre toda essa questão lá, a gente manda todos esses 350 milhões por semana para a União Europeia e é melhor que a gente fique com esse dinheiro, a gente sai, a gente fica com esse dinheiro e a gente investe então no nosso sistema de saúde, que é o SUS deles lá, que chama NHS. E claro que isso nunca aconteceu. O Brexit aconteceu, a primeira pergunta que fizeram do partido, né, que queria o Brexit, e aí, cadê o dinheiro? Ah, não, mas a gente nunca disse que o dinheiro ia para lá. Né? Então, esse tipo de coisa, esse tipo de desinformação que é mais para criar um certo engano das pessoas. A outra foto é essa questão dos imigrantes, né, então usar uma foto de pessoas entrando que nem era no Reino Unido. Né, falando que isso que a gente está tendo, isso nunca aconteceu no Reino Unido, sabe? Esse tipo de coisa. E aí a gente entra nessa questão de desinformação
promoção que realmente pode causar danos físicos, patrimoniais e tudo mais. Aqui são alguns exemplos, né? Esse primeiro aqui foi, acho que, circulado no México, e falavam que essas duas pessoas na moto aí estão abduzindo crianças, né? E levou à morte de pessoas que pareciam com essas pessoas do vídeo da moto, né? É, o segundo caso ali é uma narrativa muito parecida na Índia, também pessoas abduzindo crianças, que levou um grupo, uma vila, a bater tanto em algumas pessoas que mataram as pessoas. Inclusive, é legal esse um caso da Índia, que a polícia interveio e começou a educar as comunidades, incluindo com música, indo lá e cantando, enfim. É muito interessante esse caso. E o último caso super recente, que é na Irlanda, né? Começou a surgir várias narrativas contra imigrantes, contra pessoas de fora da Irlanda, ou pessoas que imigraram, têm mesmo tendo cidadania e tudo mais, né, na Irlanda, por conta de um caso fatídico, uma criança que foi esfaqueada, eles começaram a falar que era imigrante e tudo mais, e tudo isso gera, né, algumas coisas. Então, por exemplo, no caso do México e da Índia, né, o linchamento de pessoas, e no caso da Irlanda, as pessoas começaram a ir para a rua, começaram a tacar fogo em coisa. Tacaram fogo dentro do lobby do, acho que é do Holiday Inn, porque falaram que lá dentro tinha imigrante. Só, sim, tudo começou com essas histórias, né? Então, assim, como que a gente pode usar a tecnologia para ajudar a identificar essas histórias e ajudar, inclusive, a polícia a reagir de maneira adequada? Quando a gente fala polícia reagir de maneira adequada, não é ir lá e bater todo mundo. Mas é realmente dispersar a população nesses casos, por exemplo. Tentar prever que isso vai acontecer. E aí a gente tem um outro problema. O problema dessas desinformações que a gente sabe que são criadas. Né? A gente sabe que tem um financiamento e elas viram propaganda. E enquanto muitos desses boatos acontecem online e tudo mais, esse tipo de coisa acaba saindo em outlets que parecem muito com os outlets que a gente conhece, BBC, Globo, enfim, que tem uma certa, um certo crivo da mídia, né, seguem um protocolo de jornalismo, eles imitam esses sites para disseminar as notícias deles. Eu vou falar um pouquinho mais disso depois. Mas então a gente tem vários desses problemas. Tem o problema da mídia social, que dissemina essas notícias, né, amplamente, mas tem esse problema quando é financiado, e aí você tem uma rede de desinformação que tenta imitar sites confiáveis. Então, assim, como eu pessoalmente estou definindo essa questão, né, dessa desinformação que pode levar à violência, que pode levar ao extremismo, que pode virar um problema de segurança pública, né? Então, eu defino isso como narrativas que levam, que incentivam as pessoas a tomarem atitudes ilegais ou perigosas contra si mesmo, contra outras pessoas, contra prédios públicos, prédios privados, assim por diante. E isso gera vários problemas, né? A gente tem a detecção, né, e a análise tem que acontecer de forma rápida. Porque, por exemplo, na Irlanda, as coisas começaram tipo, de manhã, à tarde, as pessoas estavam nas ruas tacando fogo em coisa. Então tem que ser bem dinâmico, né? A gente precisa ter uma certa precisão, mas precisa cobrir uma abrangência grande também, né? Então não pode ser, não, tenho certeza que isso vai acontecer. Tem que dar mecanismos para os policiais decidirem para eles mesmos o que vale e o que não vale. Né? Tem que ser transparente, ou seja, não pode ser uma coisa que a polícia vai usar e as pessoas vão ficar com medo. E as pessoas vão ficar com medo disso depois, ou as pessoas vão começar a desconfiar da polícia, que a polícia está monitorando eles de forma ilegal. Então tem que ser totalmente transparente, todo mundo tem que entender o que está acontecendo.
E tem que ser ético, né? Principalmente quando a gente lida com dados sociais, principalmente mídias sociais, a gente não pode começar a identificar e mandar os dados dessas pessoas com isso, porque isso tem o mesmo problema, né? Da privacidade da pessoa. Às vezes a pessoa não está cometendo um ato ilegal, ela só está disseminando alguma coisa, porque ela está com medo, né? Então, tem tudo isso. E tem também a questão de armazenamento de todos esses dados, que pode ser problemático, né? Se esses dados vazam depois, meio que... E aí, então, vem-se Vigilant, que é o nosso projeto. É um mega projeto da União Europeia. Então, a União Europeia tem esses programas chamados Horizon. E a gente tem, então, 13 instituições de pesquisas, que são comerciais e para não sem fins lucrativos, né, universidades e tudo mais. E quatro unidades de polícia mesmo com a gente. E temos também essa, o que a gente chama dessa comunidade de... Community of Paradoxes, não consigo traduzir, gente. Até difícil. E que são unidades de polícia que estão se juntando ao projeto porque querem saber mais também. Então, tem 8 polícias que estão querendo saber mais. A ideia desse projeto é desenvolver uma plataforma com ferramentas para ajudar a entender a desinformação, ajudar a analisar, ajudar a definir qual que é a melhor ação. Então, assim, isso, a plataforma em si, claro, toda a parte computacional, que a gente, o chefe do pessoal da Eslováquia na questão de PRN, tem o pessoal da República Tcheca que está trabalhando com imagem e vídeo, tem o pessoal da Bulgária que está trabalhando com busca, né, como a gente vai buscar os dados. O pessoal da Bulgária também trabalhando com gestão de dados, a base de dados, como a gente pega os dados das redes sociais, das outras redes e tudo mais. Mas tem um grande aspecto desse projeto, que é o treinamento. Então, a gente tem uma unidade especializada da polícia da Alemanha, especializada em desenvolver treinamento para policiais. E o treinamento não vai ser só como usar a ferramenta, aqui está o manual. A nossa ideia, o jeito que a gente quer desenvolver esse projeto, é desenvolver um treinamento de como lidar com desinformação no geral. Então, assim, qual que é a medida apropriada, né, de reação para um determinado evento. E tudo isso vai ter, não vai ser a gente que vai fazer, não, tá? Só da pesquisa de polícia ali. E também criar essa rede, né, de integrar a polícia na Europa, né, para ter medidas apropriadas, mas também medidas de impacto. Né? A Europa também perdida ainda o que fazer com esses casos de transformação, como o mundo inteiro está. Então, esse é o nosso projeto. Em termos da nossa arquitetura, né? Então a gente vai ter toda essa parte da toolbox, né? De ferramentas que fazem tanto imagem e vídeo, análise da network, né? Da rede, processamento de língua, né? Tem uma parte bem das ciências sociais que fala sobre intervenção, como intervir, como tentar educar a população e tudo mais. A gente tem parceiros para fazer tudo isso. Então fica bem legal. Temos um parceiro bem forte de ética também nesse projeto, porque a gente, quando a gente escreveu, a gente pensou, olha, a gente não tem como fazer isso sem ter alguém falando se é ético ou não, sem ter um crivo de alguém da ética. Então é um projeto multidisciplinar, bastante gente, dá para trocar umas ideias muito legais. A gente apresenta as coisas de PRN para o pessoal da ética, para o pessoal das ciências sociais, eles falam, vamos combinar todas essas coisas, enfim, é uma loucura, já é ótimo. E falando um pouquinho sobre o que a gente usa de dados, né? Então, quais são os dados? Então, aqui eu tenho esse que a gente chama de trumpet da desinformação, né? Como ela caminha, né? Muitas das narrativas começam nessas redes anônimas, né, saindo desses 4chan, 8chan, dado, sei lá mais o que existe hoje em dia, vão para algumas redes fechadas, né, como WhatsApp, Telegram, passam, às vezes, por comunidades de conspirações, né, tem muita no Reddit, tem muita no YouTube também, e depois vão para a mídia social, ficam e que amplia, né, e às vezes acaba chegando na mídia profissional, né. Ou mais, acaba chegando, ou aparece junto,
essas mídias que eu falei, que são esses websites que tentam imitar a mídia profissional. E aí que eles fizeram esses estudos, né? E descobriram essa rede, que eu acho super interessante, só eram vários sites, né? Que imitavam a BBC, o Guardian e tudo mais na Inglaterra. E era operado no leste europeu, ninguém sabe exatamente aonde, né? Mas tinha essa questão de amplificar uma narrativa mais conservadora, uma narrativa antes dos Estados Unidos, pró-Rússia e tudo mais. E eles tinham, era bem elaborado, né? É profissional mesmo. Eles tinham todos esses sites, que aí eles tinham os grupos certos dos Facebooks, as contas nos Facebooks que ajudavam a amplificar tudo isso, e mandavam os links dos websites, né? E tinham tinham 2,4 milhões no total, né? Chegaram a 2,4 milhões de likes, né? Gostei na rede. Isso é muito mais do que qualquer página de partido político que a gente tem no ou seja, eles fizeram um trabalho tão profissional que nem os partidos políticos chegaram lá em. Foi interessante, né? Isso prova que dá para fazer desinformação de forma muito profissional. Então, a gente quer tentar trabalhar com esses diferentes textos, diferentes formas de conteúdo, né? Não só texto, porque a gente tem parceiros também trabalhando com a análise da rede, temos parceiros também trabalhando com a parte de vídeo, imagem e vídeo, né? E tudo isso é muito difícil, porque são dados muito diferentes, como vocês podem imaginar. Uma grande fonte de dados para a gente de pesquisa era o Twitter, né? Depois que pesquisou no Twitter, a gente não consegue mais coletar dados do Twitter, como todo mundo de PLL que trabalha com social media sabe. Então, a gente está partindo agora também por causa das polícias, né? Que eles falaram para a gente que Telegram está forte. Então, a gente está partindo para olhar o Telegram, o dado do Telegram. E é uma loucura, que aquilo você não tem mais estrutura. Perdemos a estrutura. Então, vamos ter que olhar um pouco mais para como tentar conectar essas mensagens através de links que não explícitos. Então, tem bastante desafios para a gente ali. Só indo rapidinho, em termos de aplicação, como vocês podem pensar, não só da detecção de desinformação, mas também radicalização. A gente pode começar a tentar entender se tem grupos que estão radicalizando. Grupos minoritários que podem estar sendo mais afetados por uma determinada narrativa, e por aí vai. Tem várias aplicações. Então, falando um pouquinho das ferramentas, né, entrando nessa parte do nosso trabalho computacional. Então, a gente tem a parte de análise de imagem e vídeo, que eu falei, desenvolvido para esses parceiros da República Tcheca. E o que eu acho interessante, a gente está fazendo várias coisas que outras pessoas fazem, né? Detecção de manipulação de imagem, detecção de objetos, que é uma coisa que eu conheci, que está bem interessada, né? Detectar se as pessoas estão segurando armas, se as pessoas estão segurando bandeiras ou símbolos proibidos, né? Que não são aceitos. Mas uma das coisas que a gente tinha no projeto era essa questão de identificação facial e tudo mais. E tudo isso é muito problemático, né? Então a gente já está arriscado, a gente não vai fazer isso. Mas isso também tem toda uma relação com o AI Act da Europa, que está vindo, e isso já está, já é uma pausa que temos quase certeza que vai entrar, que é o uso dessas tecnologias por qualquer órgão de segurança para ser feito na Europa. E aí a gente entra na parte que a gente faz, que eu faço, né? Processamento de texto e não. E aí, a gente está fazendo várias coisas no projeto como um todo, né? Então, a gente tem um parceiro na Slopath que está trabalhando diretamente com essa questão de detectar ou identificar, né, textos que foram gerados por máquina. Então, textos gerados por LLMs ou GLMs. E tem um outro parceiro trabalhando com a detecção do discurso de ódio. E nós, em chefe, estamos focando nessas duas áreas aqui de baixo. Então, uma é essa identificação de lavagem de informação, que a gente chama, e reuso de informação. E o outro é essa parte mais fuzzy na nossa cabeça ainda, que é essa parte das narrativas, que eu vou falar um pouquinho no final.
aqui um trabalho de um aluno de doutorado, meu, Fred, que ele está trabalhando com essa coisa de identificar quando a informação foi bem usada e quando ela foi lavada, né? Então, a ideia do lavado é quando existe uma informação, que pode ser até verdadeira, mas alguém vai lá e dá uma maquiada nela, né? Para tentar passar uma outra narrativa, tentar colocar um pouco mais de dúvida, por exemplo, né? É, então, isso, a gente tem alguns dados para essa parte da lavagem, mas a gente está trabalhando um pouco mais porque não era um domínio que a gente quer. Então, a gente começou com o reuso, né? Para tentar entender como essas redes de desinformação se comportam. Então, ele fez esse estudo com fact-checkers ou pessoas que fazem verificação. Eles identificaram esses dois websites, o RRM e o World of Fakes, que tem esse viés de ser uma propaganda do Estado, no caso, a Rússia, no nosso caso específico. E o interessante desses websites é que eles são multilínguas. Então, tinha texto em todas essas línguas aí, árabe, chinês, inglês, e assim por diante. E aí as narrativas, esses links desses sites eram também amplificados por, inclusive pelo ministro da Segurança da Rússia, que compartilhou alguns links e tal. Então, tem esse link, eles acreditarem nessa notícia e tentar aplicar. Então, o dataset é relativamente grande, com mais de 14 mil artigos, dentre eles, mais de 3 mil são artigos únicos, os outros são repetições, né, em várias línguas. E a gente coletou os dados com essa API do WordPress, porque são, na verdade, sites do WordPress. E aí, bom, aqui é só um breakdown do que eu falei, né? A maioria dos artigos está em inglês, na verdade. Acho que o segundo mais ali é o alemão. São dois websites que começaram parecidos e depois ficaram diferentes. A gente meio que analisou todos esses textos para ver o que estava acontecendo. Então, a primeira coisa que a gente olhou é como é que essas línguas, como é que saíram os artigos das várias línguas, né? Por quê? Então, a gente pegou dados de março de 2022 até março de 2023. Um ano, né? Um período de um ano. Ou seja, todos os dados que estavam disponíveis, na verdade, a gente pegou. E uma coisa que a gente vê que é interessante, deixa eu passar para o próximo slide aqui, só para fazer um. Ele tem um grande declínio, né? Apesar de a gente não ter certeza que esses sites vieram da Rússia, a gente tem um grande declínio em postagens quando está feriado na Rússia. Né? Então, tá, né? Legal. Outra coisa que aconteceu, essas postagens começaram na semana depois que começou a invasão da Rússia na Ucrânia. E olha a quantidade de posts que tinha lá na primeira semana, né? Depois eles baixaram um pouco. Então, foi bem focado nessa questão da guerra, né, da Ucrânia. Outra coisa que é interessante, a gente olhou para os tópicos. Né? Então, a gente fez uma análise de tópicos e a gente consegue ver, já no começo da primeira semana, que o principal tópico é realmente relacionado a essa parte de invasão militar, Rússia, Ucrânia, né? E aí fala do Telegram, que começou muita coisa acontecendo pelo Telegram também e tudo mais. E aí a outra parte interessante que eu acho desse gráfico é essa parte vermelha aqui embaixo, é um tópico, o cluster dos tópicos é mais relacionado assim, a pensamento, a verdade, e coisas assim que remetem mais à questão de, dessas conspirações, né? Então deve ter mais textos falando, será que isso é verdade? Olha, isso é tão estranho, então assim, meio que as coisas de teoria da conspiração, né? E isso cresceu muito mais no começo, não tinha tanto, e cresceu mais com o decorrer das postagens. Outra coisa interessante que a gente fez, a gente usou o Lilk para tentar olhar qual era o tom, né, das publicações e tudo mais. Então, no geral, essas publicações do RNL e do World of Fakes, eles são bem mais negativos. Eles são bem mais, eles são focados assim, mais no presente, enquanto notícias tradicionais, que nossa comparação ali ao New York Times, eles são mais focados no passado, ou seja, reportarem um evento.
em vez de falar, não, isso está acontecendo no momento e causar aquele alvoroço, né? É, também se foca muito mais no futuro, usa muito a sentenças do futuro, né? Ou seja, o que fazer, o que tem que ser feito, esse tipo de coisa. Negativas, né? E a gente fez também uma análise de N-grams para tentar entender o que cada website está focando. Então, no começo, na verdade, a gente identificou que tinha um grande overlap das primeiras publicações dos dois, que eram cópias um do outro mesmo. Também os N-grams são quase os mesmos, né? Mas depois teve uma mudança de foco, né? O Wildface começou a focar mais na guerra mesmo, no que estava acontecendo na guerra, enquanto o RRM focava mais nas consequências da guerra, né? O que acontece com o gás da Rússia na questão da guerra, como que isso afeta os países europeus e tudo mais. Outra coisa interessante que o aluno identificou, né, e a gente colocou um paper que a gente achou interessante, é essa presença desses caracteres em crílico, né, que é o alfabeto usado pelo, o script usado pelos russos. E, inclusive, algumas tinham sequências inteiras, no meio do texto em árabe e italiano, tinha sequências inteiras de crílico. A gente colocou para traduzir, e a tradução daquilo era, não foi possível traduzir. E, o que, assim, para a gente foi um indício de que, provavelmente, esses artigos eram traduções do russo, foram escritos em russo, e traduzidos automaticamente para as línguas, e nem passado por um humano, né? Porque um humano não ia deixar que esses caracteres aparecessem. Interessante. Então, assim, essa foi um estudo bem inicial desses dados, né? Tentando mesmo desvendar o que essas redes conseguem fazer, né? É, foi um artigo que está publicado no MLP, né? O pessoal pode olhar, se quiser também os dados estão disponíveis. A gente não liberou dados inteiros por questões éticas, mas a gente libera todo o código para coletar. E a parte das narrativas, que é a parte que a gente está começando agora, né? A gente está demorando como que define uma narrativa, né? O que é uma narrativa? Para a gente, uma narrativa, sim, é um pouco mais do topo. Não é só falar, a guerra não. Não, a narrativa é um pouco mais. Mas é um pouco menos do que um. Do que o que a gente chama de claim, né, vamos supor, da realização da narrativa. Né? Então, aqui eu coloquei uns exemplos. Então, assim, por exemplo, um tópico sendo vacinas, a narrativa sendo a vacina pode ser um microchip, e uma manifestação dessa narrativa sendo o Bill Gates e as outras pessoas estão desenvolvendo esse microchip, pode colocar na vacina e tudo mais. Então, assim, a narrativa vai acima do claim ali, porque ela pode ser transportada para outros eventos. Então, aqui, nesse caso, era a vacina do Covid, que teve essa questão do Bill Gates, né? Mas, sei lá, se daqui a alguns anos a gente tem uma outra vacina para dentro, por exemplo, pode ser, sei lá, o Elon Musk, não precisa ser mais o Bill Gates. Pode até mudar e ser uma instituição inteira, né? Enfim, a narrativa em si, ela é entre o tópico e essa realização do tópico. Pelo menos é isso que a gente está namorando, né? E isso fica difícil, né? Como é que a gente faz? A gente anota dado, treina modelo. A gente tenta usar esses modelos de línguas grandes como anotadores, né? Pelo menos para criar silver labels. E aí, treina modelo. A gente tenta usar uma abordagem mais focada nos modelos de língua e detectar usando alguns sinais, né? Ou detectar algumas características da narrativa, em vez de falar se é uma narrativa ou não, só falar se tem algumas características, né? Nós estamos namorando toda essa parte, temos uma parceria com a União Europeia, duas instituições da União Europeia de jornalistas, trabalhando com a gente para definir essas narrativas, e depois vamos passar também para o domínio da polícia. Mas eu queria falar um pouquinho, porque eu acho legal, se alguém tiver ideia, trabalhou com narrativa, vamos trocar a figurinha. E para finalizar, eu só queria comentar sobre essa parte de análise das redes sociais, né, ou análise de rede em geral, que é um tópico que eu não sei. Eu admito que não é o que eu faço. Mas, quando a gente escreveu esse projeto, era um requisito. O projeto
projeto tinha que ter essa parte. E aí, conversando com os outros parceiros, ninguém sabia fazer essa parte. E a gente falou, então tá, a gente aprende. Por que não? Gostamos de desafios. E, para minha sorte, né, a gente conseguiu contratar uma pessoa muito boa na área, né, uma especialista na área que está desenvolvendo esse trabalho com a gente. Mas eu acho que ficou legal, porque a gente conseguiu combinar um pouquinho de análise de tópicos, né? Então, a primeira parte que ele fez foi tentar identificar o que a gente chama de Organized Coordination, que seria contas que vão para a rede de forma organizada e fazem compartilhamentos de forma organizada. Só que o interessante é que as contas elas não seguem umas às outras, não tem uma relação explícita ali na rede entre as contas. Elas não dão like nos posts de umas às outras. Então, eu só posto quase a mesma coisa. E quase sempre num período de tempo muito curto. E aí, a gente tá fazendo esse artigo, né, com o Amad, que é o nosso especialista. E a ideia, então, é detectar esses casos que não tem uma relação explícita. Então, vamos tentar identificar por características da rede e das postagens. Como que a gente identifica essas pessoas, ou essas, não as pessoas, né, mas essas contas. E aí, ele propôs essa abordagem, que é, na verdade é bem simples, mas que deu seus resultados bem interessantes. Né? Então, ele dividiu em três layers, em três camadas. Então, o primeiro que é o ritual, ou seja, baseado em umas listas que já eram definidas na literatura, a gente identifica quais são as contas suspeitas de fazerem essa parte de postagem organizada, né? Isso olhando para as postagens individuais da pessoa. Depois a gente olha para os parzinhos de contas. E aí a gente define quem são os candidatos a estarem coordenando junto, né? E depois, essa é a parte mais legal, que ele chama de grupo. Ou seja, a gente identificou que só com os 12 primeiros passos, a gente não conseguia filtrar, por exemplo, redes de notícias que compartilham da mesma maneira. Né? Mas assim, não é de forma maliciosa. Eles estão amplificando. Às vezes, a gente pegava muita coisa de esporte, por exemplo. Aqui, e a gente não quer esse tipo a gente não quer identificar esse tipo de caso. Né? Então, como que comparar baseado nos comportamentos dos dois grupos, tentar filtrar esses que não são maliciosos, né? E aí, a gente pegou os dados de Covid, que a gente tinha lá, de política, sobre Covid, em geral, tem de tudo nesses dados. A gente coletou baseado em algumas hashtags, por exemplo, Covid era um, 5G era outra. A gente tem tudo nesses dados. E ele conseguiu identificar esses clusters, né? E assim, a primeira coisa que ele viu foi que alguns desses clusters são, assim, umas redes que o sistema identificou com potencial organização, né, de forma organizada, mas na verdade são mais tecnológicos, estão falando de 5G, 4G, Big Data e tudo mais. Então, tudo bem. Essas são as redes que a gente vai ter que... O sistema, nossa abordagem não conseguiu filtrar, né? Vai aparecer, mas assim, tá fácil de identificar. A gente olha pros tópicos ali, para o Word Cloud, já vê que não tem problema. Mas ele viu algumas mais interessantes. Então, essa é uma. Essa rede, esse grupo, né, de contas, eles coordenavam geralmente umas narrativas contra o Biden, meio que passando essa questão de eles não estão fazendo nada pela gente, bem pró-Trump mesmo. E tinha esse fenômeno, né, de postar sempre junto e não serem contas relacionadas. E aqui tem só alguns exemplos, né? Então, assim, você vê que as pessoas falando mesmo algumas coisas da vacina, falando uma hashtag bem usada para quem falava que a pandemia era uma coisa falsa, né? Pandemic, pelo plano de governo para né, deixar a gente em casa, essas coisas todas. E, então, era bem essa narrativa que estava sendo, esse caso de narrativa que estava sendo
disseminado nesse cluster. Outro cluster, que é esse daqui, ele já é mais nessas teorias da conspiração relacionadas a mudanças climáticas, mas naquela coisa de nova ordem mundial. Tinha umas coisas do Bill Gates também ali. Então, assim, alguns exemplos das coisas mais coordenadas. Tem lá Bill Gates, né? E tem essa parte de, as pessoas falarem que estão usando, né, a vacina como jeito de controlar a população ou até de reduzir a população. Várias narrativas interessantes, né? Então, para terminar, acho que tá demorado, não? Você me falou 30 minutos? Passei um pouquinho. Tá bom. A gente já sabe, né, que desinformação é um problema. A gente tem que falar sobre isso, a gente tem que trabalhar com isso. Eu acho que o importante aqui, o trabalho que a gente faz em PN, todas essas coisas que a gente faz no projeto, a gente, eu, meu grupo, é muito tarde. É tarde demais. O que a gente precisa mesmo é uma educação de mídia, né? Que são chamadas de mídia literacy. Então, assim, a gente só está tampando só com a peneira, né? Mas a gente precisa fazer, porque a gente precisa entender o fenômeno para poder educar a próxima geração, né? Apesar de que a gente já fez vários projetos na questão de como dar suporte para os jornalistas para criarem a verificação e tudo mais, essa parte da segurança, de como trabalhar com a polícia e tudo mais, não tinha, foi uma iniciativa da União Europeia e a gente está trabalhando com isso. E está sendo bem legal. A gente está aprendendo bastante. O caso da polícia é bem real. E, assim, o legal, assim, eles vêm com os casos de estudo, mas assim, pode dar dados. Então, a gente tem que criar. Uma das tarefas que a gente está fazendo agora é a criação artificial de dados para um caso de uso. De Telegram, de Twitch, de tudo. Ainda bem que existe Large Language Models, né? Ainda bem que existem essas ferramentas hoje em dia, senão ia ser a gente escrevendo coisa, né? Assim, podemos criar esses modelos para detectar, analisar, entender, classificar, seja lá o que a gente quer fazer. É difícil, porque os dados são difíceis. A gente está falando de tweet, a gente está falando de posts no Facebook, a gente está falando de artigos, às vezes traduzidos pela máquina de busca, a gente não faz do experimento que a gente fez, mas muitas vezes feito por humanos também. A gente chegou a eles com esse. Então, é isso. Se vocês conhecerem alguém, alguma polícia que esteja interessada no nosso projeto, estamos convidando as polícias para o nosso grupo, né? Mas claro, se vocês quiserem projeto, vocês podem me encontrar. Só que a gente tem esse slide mais apropriado para as polícias. E aqui estão as polícias que a gente tem. Então, a gente tem a polícia da Catalunha, da Espanha, a polícia da Grécia, a polícia da Estônia e a polícia de Moldova. Moldava. E é isso, essas são as polícias oficiais no projeto, as que estão dando os casos de uso para a gente. E o último slide, então, é assim, né? Foi um grupo grande, chefe, então tem que dar os créditos às pessoas, né? Então, eu não abandonei muitas das áreas que eu trabalhei no passado, tem pessoas que trabalham com simplificação, sonorização de texto, multiple expressions com a Aline e o Ascencio, né? E temos vários projetos de desinformação, nada disso é feito sem os nossos queridos Research Software Engineers, que fazem a mágica acontecer, desenvolvem todo o front-end para a gente, todas as ferramentas de visualização e tudo mais. Então, assim, eu queria só dar um grande obrigado para esse grupo grande. Então é isso, pessoal. Obrigada. Muito obrigado. Obrigado, Carol, pela excelente palestra. Então, nós temos tempo para perguntas. O pessoal que está no YouTube, se quiser fazer pergunta, estou acompanhando aqui também, tá? Perguntas para a Carol? Helena, puxa a fila. Obrigada, Carol. Ótima apresentação, muito legal o projeto.
é uma pergunta bem técnica, assim, eu fiquei interessada naquelas nuvens de palavras que você gerou, né? Então, vocês fizeram uma definição de tópicos, vocês usaram alguma coisa de migrão, porque parecia que tinha coisa grudada ali. Então, eu queria saber assim, o que vocês usaram de ferramental para chegar até ali? Me interessou. Aqui, essas, a gente só pegou o resultado disso, dos posts, e jogamos no... Das nuvens aqui. Então, a gente só jogou os textos no Word Cloud visualizador normal, sem fazer nenhum tratamento. Ah, tá. Então, por isso que tem essas coisas esquisitas. Ah, tá bom. Então, tem uma hora ali que tem uma coisa bem... Eu acho que ele usou... Tá vendo? Ali é, por exemplo... Eu acho que ele usou, na hora que você gera essas nuvens... do Python mesmo, dá para você falar o tamanho do seu enigrama, qual que é a sensibilidade, né, que você quer. Foi só isso. Tá. Não tem nada de identificação de tópicos, nada disso. Pegou aquelas redes, aqueles clusters, aqueles grupos identificados com o algoritmo de coordenação, pegou os posts, né, os tweets, os textos, e jogou aí. Próxima pergunta, professora Graça Nunes. Obrigada. Obrigada, Carol. Parabéns pela palestra. Obrigada. Vamos falar de narrativa? Vamos! Então, narrativa... imagino que narrativa a gente tem os linguistas aqui, que deve ser uma coisa muito bem definida da literatura. Eu não sei qual é a definição, não sei nada. Vai ter uma... Graça, só fala mais alto que o microfone pegar. Ah, tá bom. E aí, para mim, assim, a minha visão intuitiva de narrativa é que ela não está explícita no texto. É uma coisa que tem que ser extraída, assim, né? Se o verbo usar, mas... Não está, pode não estar. Inferida do texto. E a pergunta que eu faço é a seguinte... Qual a ideia de vocês, assim, o que vocês querem? A extração de uma, como no seu exemplo, de uma frase que seja a representação da narrativa, é isso? Não, mas assim, a resposta é mais não sei. a gente está vendo a definição ainda, viu, Graça? O jeito que a gente foi para a literatura, incluindo a literatura linguística, a literatura de computação, que vem para fazer essas coisas, que não é uma e assim, pouquíssimos trabalhos que fazem isso para o texto. E sobretudo não tem muito consenso do que é uma narrativa. Né? Parece até uma coisa meio subjetiva, né? Cada um enxerga uma narrativa, uma coisa meio fluida, né? Exatamente. E é exatamente isso que faz a coisa ficar bem legal, né? Não, e tem aplicações, né? Maravilhosas depois, se você conseguir. Sim. Sim. Né? Assim, detectar narrativas de boa qualidade. Então, e assim, o pessoal que está trabalhando, eles fizeram isso manualmente, né? O estudo deles foi pegar vários textos, né? Inclusive, um dos estudos é bem focado nas eleições, acho que teve, que país foi, foram vários países, na verdade, europeus, pegou os textos de desinformação. E foram, primeiro, identificar tópicos, por exemplo, mudança climática, imigração e tudo mais. Colocar essas coisas nos tópicos. E aí foram tentando achar essa parte mais abstrata, né? Essa parte mais inferida. O que a gente viu é que o que eles começaram a fazer foi assim, eles têm a o que eu chamo de super narrative, que para mim é um tópico. Aí eles têm as narratives, que é essa parte mais inferida. Aí eles têm uma sub-narrative, que é um tipo de um tópico mais elaborado. E é aí que eu acho que talvez que dá para usar uma sentença ou uma palavra para definir. E a combinação daquelas coisas juntas talvez formem a narrativa. Então, assim, estamos aqui. Porque isso que apresenta é uma coisa muito ligada com o discurso, né? Sim, sim. E quando a gente fazia análise de discurso tradicionalmente, né, a gente poderia pegar um texto e ficar olhando para ele, ah, aqui está, não sei, né, Thiago, já sabe. Hoje em dia a gente não faz mais isso, né? Não. E aí eu fico realmente curiosa para saber. A gente está aprendendo, né? Então, até agora, no momento, eu estou aqui, mas o pós-doc
o Ibrahim, que está trabalhando com isso, ele está ficando louco. Ele tem uma crise existencial por semana com os dados, né? Na hora que ele acha que ele está entendendo o problema, a gente tem uma definição, ah, mas sim. Né? E, então, a gente está tentando... Tem aquela história, né, que a gente precisa automatizar de alguma maneira, então a gente vai ter que formalizar, a gente vai ter que chegar e fazer um report. Né? Então, a gente não sabe ainda quão drástico esse report vai ser. Talvez a gente reverta para a copy, que é mais fácil. Né? Uhum. Ou talvez não, talvez a gente tente... mude o nome, não chame de narrativa, chame de alguma outra coisa. Mas é importante fazer esse estudo e tentar definir. E tentar identificar automaticamente, porque essa é a demanda que a gente tem. Mas a resposta é, não sei, que não vou ter. Obrigada. Carol, antes de passar para a Sara, eu vou colocar a pergunta do YouTube para você. Acho tão chique ficar com o celular assim. Eu me sinto jornalista. Pergunta do Augusto Nunes. Uhum. Quais foram os modelos de tópicos utilizados por vocês? No primeiro trabalho que a gente usou Topic Modeling, eu não vou lembrar. Eu não consigo lembrar agora. A gente pegou um off the shelf, trabalhava com um utility. Não fizemos nada especial. Pegamos alguma coisa que estava pronta, tinha para várias línguas e usamos. Bem isso mesmo. A ideia daquele trabalho era mais tentar entender os dados que são movidos que a gente tinha, em vez de construir ferramentas para os dados específicos. Deve ter um paper no artigo do Iberal, que tem que ter lá. Se não tiver, por favor, escreva. E eu nem tenho que lembrar. Não vou lembrar, o aluno tem todos os dados. Tá bom. Mais uma do YouTube. Pergunta do Ronei Santos. Existe a possibilidade do português ser uma das línguas trabalhadas no projeto? Qual a dificuldade principal para que essa inclusão seja feita? Existe. Nesse projeto com a polícia, a gente está focando mais nas línguas que são interessantes para as polícias, para as partes de polícias que a gente tem. O primeiro modelo que a gente está construindo para a demonstração é do inglês, porque a gente precisa passar também na revisão do projeto, e a gente também vai querer, né? E tem mais ferramentas, a gente consegue avaliar tudo mais. Mas as línguas que a gente está focando, então, por conta das polícias do projeto, são o grego, o espanhol e o catalão, talvez. Acho que é romeno e russo, que é o que se fala na Moldávia. E aí o inglês, que a gente já trabalha muito bem. Então, assim, a gente está focando nessa, que a gente acha que é um pouquinho bastante, né? Talvez incluindo o português, isso é um pouquinho mais difícil. Mas mais por conta das polícias que a gente tem mesmo, da demanda deles, menos. A gente não tem escolha. Eu vou voltar para a sala, daqui a pouco eu volto para o YouTube aqui. Professora Solange Rezende, vou pedir para você falar alto por causa do microfone, tá? Bom, muito obrigada, Carol. Muito bom ver sua evolução. E a minha pergunta é, em relação a esse experimento que você mostrou aqui das nuvens, vocês pensaram em testar o N-grama em um conjunto de palavras? Porque a impressão que eu tenho, até por um experimento preliminar que a gente fez no trabalho de doutorado da Mariana, que se você pega um conjunto de palavras que estão próximas, talvez ela te dê com mais clareza essa supernarrativa que você falou. Vocês pensaram nisso? Não para esse projeto, porque a ideia aqui era mais só visualizar esses clusters e ver se tinha alguma coisa em comum. A grande mensagem aqui é o modelo de coordenação, né, de organização, de detecção da organização das redes. Ele funciona e ele consegue extrair alguma coisa. Faz sentido sem usar texto, né, na verdade, só baseado em alguns coisas que a gente sabe sobre a rede. Mas isso é interessante, se a gente olhar as palavras que aparecem juntas, se você consegue... Pegar um subconjunto, fazer um experimento menor, eu acho que, de repente, você pode conseguir
algo mais próximo aí dessas narrativas. Dessas narrativas. É um experimento legal, assim. Esse artigo tá, ele já estava em revisão, né? Mas nada, pode ser uma extensão. E é como você disse, é uma coisa fácil de fazer. Não, boa ideia. A gente não pensou em fazer mais porque era mais visualização, mas parece. Vou passar para a Denise. Pode fazer essa pergunta. Muito obrigada pela sua excelente apresentação. Obrigada. E eu sou jornalista, então para mim é um prato cheio, digamos assim, é o seu estudo. E eu queria só entrar com algumas questões, porque dentro do jornalismo a gente usa, quando a gente trabalha com narrativa, com alguns conceitos. Uhum. Inclusive, quando a gente vai ensinar como produzir um texto jornalístico, a gente sempre trabalha com um conceito que é o de lead, né, da notícia. Que são, o que precisa estar presente ali para que não seja uma notícia? Então, a gente trabalha com 6 questões, né, que é o que, quem, quando, onde, como, por quê. Uhum. Talvez, isso nem sempre precisa estar presente na narrativa. Mas, pelo menos, você tem que ter um sujeito e uma ação em um determinado tempo, em um determinado espaço. Uhum. Talvez esses elementos primordiais de narrativa pudessem ser usados de alguma maneira para encontrar esse cerne do que se chama narrativa no projeto. Não sei, é uma ideia. Né? Uhum. Tem outro approach que eu acho que poderia ser interessante, que eu usei, inclusive, no meu doutorado de análise, numa outra área, nada de psicologia, mas que é a análise temática reflexiva, que é um outro método que você pode usar para tentar extrair uma informação, né, e construir esses temas que podem ser entendidos como temas ou como narrativas, né, o nome ali depende do freguês. E uma outra coisa que é interessante, tem um grupo que tem várias, inclusive, organizações ao longo do mundo que poderia ajudar, poderia ser um possível parceiro, que é o Science Media Century. Eu não sei se vocês já contataram eles. A gente conhece esse. Sim. Eu, pelo menos nesse projeto, não. Acredito que a Karina, que é a chefe do nosso grupo, tem contatos. Mas com aquela SN também, tá. Com a International Fact Checking Network, a gente tem contatos. Dados, mas realmente o caminho é fazer essas parcerias. Sim. Mas obrigada pela dica. Se você puder me passar alguns trabalhos depois nessa área, porque parece bem interessante. Para detectar, achar, extrair, né, essas narrativas de coisas como tweets, é sempre complicado responder essas perguntas. Mas para textos longos, que é o que a gente está vendo, ou para mesmo se você pegar pega um grupo do Telegram e vê o que está acontecendo. Tem bastante texto aí, né? Então dá para pensar. É bem legal. Obrigada. Eu vou ler esses projetos. Obrigada pela ajuda. Vou voltar para o YouTube. Eu tenho uma pergunta difícil para você aqui, Carol. Eu falei que eu tenho medo do YouTube. Pergunta do Humberto Maciel. Uhum. Fala assim, você falou sobre a integração com equipes da área de ética. Uhum. Que tipo de linha ética aplicar? Kantiana, utilitarista? Neste momento eu vou até sair da frente da câmera. Olha, essa pergunta é difícil e a pior parte dela eu deveria saber. Porque nós tivemos... A gente já teve um dos integrantes de ética. De ethics, de ética, né? E ela fala, inclusive, abertamente que a gente está usando a pessoa, né? Assim, eu não entendo nada, eu só falo o que eu vou fazer. Tenho uma reunião com a Elisa, né? Que é da Universidade de Freiburg, na Alemanha. Um especialista em ética. A gente tem uma reunião, eu falo, olha, Elisa, isso vai acontecer. E ela fala se tá bom ou não, né? Mas ela tem toda a teoria ética. Eu não lembro, eu acho que é. Eu acho que talvez seja no Kant, mas eu não tenho certeza, eu não vou falar com certeza absoluta para não errar, né? Mas são várias vertentes, a gente sabe disso e, enfim. E é um assunto muito importante. É um assunto muito importante, mas, de novo, eu vou deixar para os especialistas de ética decidir o que eles acham que é melhor. Eu não tenho nenhuma capacidade técnica aqui de discutir. Mas, enfim.
Mas a gente usa uma, eu só não sei qual é. Tá bom. Vou passar para a Lívia, fala bem alto. Tá? Obrigada pela palestra, é bem interessante. Eu não obrigada. Sou da área bem fora, mas acho que hoje em dia está todo mundo interessado nesse tema. Uhum. Eu só fiquei curiosa quando você citou que o Twitter antes dava para pegar os dados, agora não tem problema. E aí eu pensei além nessa questão das redes sociais federal, se os donos vão ter colaboração, porque eles são cobrados por isso, né? O dono do Facebook, o dono do Meta, sabe? Se eles não são cobrados por isso, eles não são parceiros desse tipo de projeto. Adorei essa pergunta. Deixa eu ligar o nível corporativo, senão eu vou falar tudo uma vez. Tá, deixa eu explicar um pouquinho da história do Twitter. O Twitter, antes a gente tinha uma licença acadêmica, não tinha parcerias com as instituições, tinha um jeito de vocês cumprir um formulário, explicando o que ia ser esse projeto, e eles avaliavam e davam ou não acesso para você coletar os dados. Já era, não era uma coleta assim, em grande escala, já era uma coleta de 1% dos clientes. E você podia coletar, então, buscando por hashtags ou buscando por usuários. Agora vai dar licença. Era bem legal. Então, assim, a maioria das pesquisas nessa área você não vem fazendo aquilo. Porque era um jeito de coletar dados bem fácil, bem. O Twitter mudou de gestão, como a gente sabe, e várias coisas mudaram, incluindo essa licença acadêmica que foi pago. Agora, existe um jeito de coletar que paga, não tem pago, então a gente não pagou ainda, né? Mas não tem. O Facebook sempre foi fechado, sempre foi difícil trabalhar com dados do Facebook. O único jeito que existia, existe ainda, mas ainda mais difícil do que era. Era através de um treinamento chamado Crowd Tumblr. Que aí você podia coletar dados do Facebook, mas tinha muitas restrições. Eram só de páginas públicas e grupos públicos, ou seja, nunca de usuários, nunca do que está acontecendo na rede. E essas páginas e grupos precisavam ter sido inseridos na base de dados do Crowd Tumblr. Ou seja, não era uma pesquisa no Facebook, era uma coisa já ali, já. Infelizmente, as plataformas não são tão fáceis de trabalhar. Eles não dão dados, não existe parceria. Eles querem, quando existe algum estudo interno, estado interno, não dão os dados, essa é a verdade. E é o máximo comparativo que eu consigo falar do grupo. Depois a gente pode conversar mais. Tem uma coisa interessante acontecendo, só para terminar, que é o Digital Service Act, que está. Na Europa, junto com o nosso AI Act. Então, eles tentam regulamentar um pouco essas redes sociais, inclusive o Threads, que é o nome do Facebook, não foi lançado no Reino Unido, não foi lançado na Europa imediatamente, por conta dessa questão do DSA, assim, do DSA, que utiliza esse act, dessa lei, dessa regulamentação. A regulamentação provavelmente vai resolver alguns problemas, mas não todos. Por exemplo, não tem nada sobre dar dados para pessoas como a gente, precisa de muito dado para entender. Então, assim, só fala, precisa compartilhar dados. Não fala que tipo de dado, não fala se eles podem escolher os dados que eles vão dar para a gente, não fala se eles podem filtrar os dados que eles vão dar para a gente, que provavelmente vai acontecer, né? Porque ninguém vai querer que a minha rede social seja de foco do negócio. Então, assim, esse é o cenário, é por isso que o Twitter a gente conseguia coletar um pouco, porque a gente não consegue. Reza a lenda que o Twitter, reza a lenda não, é verdade, o Twitter está voltando para a Europa já, né, em resposta ao DSA, com a licença acadêmica. Já abriu para pessoas poderem aplicar, mas todo mundo pediu e não conseguiu. Então a gente não sabe o que é. Eles não falam assim, você não conseguiu por causa disso. Eles falam, como os franceses, désolé. Então, vou passar para Sandra Luiz. Pode falar. Obrigada. Eu vi que os dados são textuais, né? Não tem dados de fala envolvido, não foi pensado na extensão, ou. A gente Senão, por quê, né? A gente não tem essa.
gente não planejou isso, né? Então, assim, tem muita coisa para resolver com isso, né? E aí, a hora que você vai para o mundo da fala, fica um pouco mais complicado. Assim, tem dados multimodais, ou seja, tem texto com imagem, tem texto com vídeo. Tem vídeo. Não tem vídeo, né? Tem vídeo, fala. Tem fala. E a gente só não colheu, pelo menos o meu grupo não colheu. Isso nesse projeto. No outro projeto grande, que é maior ainda que esse, que a gente tem, chama Gear AI, que a gente trabalha também com desinformação, mas já com essa área de news, fact-checking e tudo mais. A gente tem um parceiro específico da Alemanha que trabalha com áudio. Que trabalha com fala. São mais features, né? São. A fala te traz mais informação. É. Eu pensei nisso. É, eles trabalham com essa. Eles trabalham com essa questão. Não só a fala em si, no sentido de processamento da fala e avaliação do conteúdo da fala, mas também tentar identificar sinais no áudio, né? Sei lá, a pessoa pode falar que ela está no meio de uma tempestade, mas na verdade o identificar que tem sinal é outra coisa, né? Então, tem vários. Tem esse trabalho, mas a gente não faz. Essa é a resposta. Bom, vou passar para a última pergunta para a gente encerrar. Professor Otto, fica à vontade. Obrigada, Otto. Na verdade, eu queria fazer um comentário primeiro sobre a questão das redes sociais, sobretudo que elas ganham muito dinheiro com isso. No caso do Brexit, foi o Facebook ganhou muito dinheiro com isso. Então, você não pode falar. Então, mas uma coisa que eu fiquei pensando na questão de tempo, o tempo em que essas coisas acontecem. Porque, por exemplo, o primeiro trabalho que a gente fez lá, o trabalho com isso, fake news, a gente fez 5 anos atrás, 4 anos, no ano passado da época da eleição, me chamaram para falar a respeito disso. A gente, uma coisa que foi de 4 anos atrás, que o vocabulário, as coisas não são mais as mesmas. Foi, vocês estão trabalhando com o tempo real, essas coisas? Como é que vocês estão sendo? Essa é uma pergunta muito curiosa. Obrigada por ela. Antes da pandemia, né, a gente trabalhava muito com dados políticos. Era o nosso foco, era de informação na área política e tudo mais. E a gente já umas ferramentas relativamente boas para essa área. Aí veio a pandemia, né? Aí a gente vai aplicar os nossos ferramentas para aquele domínio. A gente descobriu que a gente não generaliza nada, né? Então, assim, aí foi que a gente começou a pensar mais em adaptação de domínio, né, domínio do peixe e tudo mais. Como fazer isso? Como usar o conhecimento dos dados que a gente já tinha anotados, treinados e tudo mais, para os novos, para as coisas emergentes, né? Para as linguagens emergentes e tudo mais. Assim, a gente faz isso, a gente só toca nesse assunto, a gente não trabalha muito. Mas uma coisa que a gente está nessa linha de tempo, né, uma coisa que a gente estava tentando modelar, ou pelo menos analisar, era como essas notícias, como essa informação evolve com o tempo, né? E como uma coisa muda no cenário com o tempo. Então, um trabalho que a gente fez até durante a pandemia, nessa questão de tópicos, artigos, não sei como chamar, mas a gente identificou alguns tópicos, né, de desinformação que foi compartilhada durante a pandemia. Então, foi a gente que fez essa análise, foram os jornalistas, especialistas, e eles falaram, tem essa parte que fala sobre ações públicas, né, são desinformação das ações públicas, tem a desinformação de vacina, tem a desinformação sobre o 5G e tudo mais. E eles me classificaram várias notícias. Enfim. E aí a gente, bons conteúdos que estamos, pegamos os dados anotados, treinamos um modelo, fizemos uma análise mais em grande escala. Né? E a gente viu que esses tópicos eles foram aumentando com o tempo, diminuindo, depois aumentando, diminuindo, dependendo do que acontecia na pandemia. Então, a gente relacionou com coisas que estavam acontecendo na pandemia. Aumentou os casos. Aí aumenta aquela sensação de que o governo não está fazendo nada.
né? Aumenta algumas coisas falando também que é tudo mentira, todos esses casos que estão falando para aumentar é para a gente voltar para casa, né? Então começam essas narrativas, mas assim, quando começou a questão de vacina, né? Desenvolver a vacina e tal, tinha todo aquele medo da vacina. Essa vacina não vai funcionar, porque está sendo muito rápido, tal, tal, tal. Depois que o primeiro país começou a vacinar, começou uma narrativa diferente, que era, por que que a gente não tem vacina? Por que que eles têm e a gente não tem? Né? Por que que o pessoal vacinando os mais velhos? Enfim, todas essas coisas aconteceram. E o interessante que a gente viu com os dados também, foi que isso aconteceu em vários países, só que meio que em tempos diferentes. Por exemplo, aqui no Brasil estava 3 meses atrasado. Na Índia também, começou uns 3 meses atrasado do que a gente lá. A gente começou a olhar para essa questão temporal nesse sentido. Mas assim, de adaptação dos modelos mesmo, seria mais usando técnicas tradicionais de adaptação de modelos. Bom, Carol, muito obrigado pela excelente palestra, pela discussão interessantíssima que a gente teve aqui. Agradeço mais uma vez. Muito obrigado. Desculpa, pessoal do YouTube.